Que fácil! Buço. Buço? É isso mesmo? Telão, qual é a resposta? Nath! Por favor, não ajuda essa voz! Vamos, Ila! Vamos, Ila! E aí, time? Tá. Boa, Ila! Ô, Maranath! Meu, por quê? Você tá suja mesmo, né? Só também não dá, né? Caramba, gente! Três! Vai, Pedro! Vai, gente! Verônica do lado de cá e Ruda.